Bora, rapaziada. Rolezinho aleatório hoje. Bora. Da pé. Ah, tá aprendendo já. Cadê? Sei não. Ai. Oxi. Do outro foi pra lá. Bora. Ah. Oh. Segura essa curva. Ah. Ah. Vai voltar tudo. Meu amigo, tem que editar esse vídeo. Pô, que dá 7 horas ainda. São 5h30. Mas bora de macho, né? Tem que fazer não.
Oxi. Agora é força, viu? Porque subida, meu amigo. Já ficaram pra trás. Não aguento uma subidinha dessa. Eu também não aguento não. Agora vamos tentar postar uns 2 ou 3 vídeos por semana. Tentar 3, né? Segunda, quarta e sexta. Daí, se não der isso, eu faço segunda e sexta. Eu trabalho pra caramba pra gravar vídeo, depois editar. Eu achava que era facinho. Tem uns grauzinhos também que eu não treinei essa semana. Hoje é quarta. Rapaziada, nada dos caras ainda, velho. Demora. Pode vir. Obrigada. Nada. Os caras lá mandaram nós ir embora. Oxi, passa. Tá, poxa. Eu compro os Max, velho. Esses daqui não seguram nada. Eu tenho que decidir, né? Ou os Max ou o freio dianteiro pra mandar os RL. Um dos dois. Tem que arrumar esse pezinho, vai botar algum negócio aqui no meio. Tá vendo que eu serrei ele aqui, ó. É menor o guidão. Ó, tá vendo que ele tá meio, ó, mexendo sozinho aí. Porque botei uma borrachinha, ela pocou na praia, eu acho. Pô, ideia, tá? Grauzinho na areia da praia. Vou gravar um vídeo, viu, no outro domingo que nós for. Valeu! Quando nós for de novo na praia, eu vou lá na areia com os caras. Ali é top pra dar uns grauzinhos, tá? Raspar a mão e cair sem se machucar é bom. Foi isso, rapaziada. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal aí, rumo aos 1000 inscritos. E 1000 inscritos tem rolê indo pra praia, tá? Segura. Valeu.